bonito na adolescência, e depois de um tempo a beleza só transparece a essência. Ela me vê igual eu sinto, e eu sinto que eu sou demais. Se pega um cabelo pra ela na hora faz diferença, porque eles são todos iguais, assim você não vai achar. É só em um lugar. Eu gosto da cara que você faz quando vira e vê quem tá atrás. A curiosidade que matou rapidamente, que faz tu pensar. É interessante, sabe? Seu por seu, você é mais pesado. Se eu boto com você, eu sei fazer. Quando tu olha, eu sei que tu pensa, meu Deus, como será? Aí vem a vontade de ir na minha casa, não posso ser errado, tu quer sentar. Você caminha no meu quarto e toda vez eu esqueço quem eu sou. É isso que eu quero, não é dinheiro, embora eu esteja na porra do povo em qualquer lugar. Cê sabe que é só apontar. E se a vida é uma viagem, pra que eu vou te privar de viajar? Aí você vai desviar, sabe que é tudo no sigilo. Mas eu tô aqui, estou mas que tudo aqui sabe que você sabe que eu boto com carinho. Você vai pedir, vê se faço aquilo. Mas você pode vir, mas que tudo aqui O Schmidt agora vai garantindo ali a finalização do Faísca com seu MK14 brabo demais. Só vai dar ele e o Mochila, mano a mano, quem vai? Na trocação, o menino Schmidt. É ele versus Faísca. Já foi capturado ali pelo Mochila. Vai sendo finalizado também pelo menino Mochila. Só vai de lobby, o Faísca vai dando aquela segurada. O Ike vem pra cima pra trocar com o Faísca. Tem pokebola pra cima. O Ike agora já vai sendo rasgado. O Faísca nocado também. O Schmidt vem ali, mas o Niero também tentando vir comer a equipe da LVS. O Mochila já vai garantindo ali a finalização do Ike. Deitou ali na frente do menino Ike. E capturou o Niero. Finalizado o menino Ike, indo de lobby pro Mochila. Vem comendo gás agora o menino Mochila. Com certeza vai ser capturado. Ele que deu uma 18 ali, capturou o Nico no spray intensa. Vai capturando o gato, sendo capturado pelo gás. Também indo de lobby o menino Mochila. Quase que dá certo, hein, Davizinho? Quase vai. E tem o Faísca já, gente, do nada ali o comentário. O Faísca já garantiu ali a derrubada em cima do Cauã. Gente do céu, aí trollou, hein? Aí trollou. O Mochila já garantiu ali a derrubada do Cauã. O Cauã topzera já vai sendo finalizado pelo Mochila na 12. Mandado de lobby os dois de 12, na mal. O Rod já vai pra cima. O Burguinha já tá sendo ali muito rushado, menino Burguinha. Ele que deu aquela deitadinha ali, ficou dando aquela de Zecazinha. Viu sua equipe inteira sendo finalizada pela equipe da LVS. E eles vêm pra cima pra garantir ali a finalização, porque o Marques já sabe que ele tá ali, o Marques. Ele tá dando aquela segurada, esperando a sua equipe vir e já vão rushando ali no Burguinha, tentando pra garantir ali a finalização. O Burguinha ficou meio que quieto, mas já tomou muita bala, garantiu a derrubada ali e foi finalizado pelo Road, mandado de lobby pelos bravos da LVS. Equipe SK12 tá no chão, tá no lobby, tá finalizado. A equipe de